servidores. A tabela de 2011 estabelece a data do pagamento de todo o ano. A tabela de 2011 estabelece a data do pagamento de todo o ano, inclusive o 13º. A tabela começou a ser feita em 2003, no governo de Wellington Dias. Antes de começar a tabela de 2011, o governo do estado conclui os pagamentos de 2010. Nesta terça-feira, dia 28, começou o pagamento referente ao mês de dezembro, que será concluído no próximo dia 7 de janeiro de 2011. E no dia 28 de janeiro, já começa o pagamento referente ao mês de janeiro de 2011. Pela tabela, o pagamento de janeiro será concluído no dia 8 de fevereiro. O 13º de 2011 será do dia 13 até o dia 16 de dezembro. Para o secretário de administração, a tabela é uma garantia para os servidores planejarem os gastos. Hoje o avalista do servidor público é a tabela de pagamento e o seu contra-cheque. Essa tabela representa uma garantia tanto para o servidor, para os comerciantes locais que vendem e sabem que podem receber no dia aprazado. Então, a tabela de pagamento eu acho que é um marco de 2013 que está dando continuidade com o vereador Wilson Martins. A Prefeitura de Teresina também divulgou a tabela de 2011. O pagamento de janeiro começa no dia 28 e termina no dia 2 de fevereiro. As farmácias populares.